Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre BS2. É, faz um tempinho que a gente não fala do BS2, hein? O que tem de novidade na plataforma BS2? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Canal de Crédito Alta Renda do Leandro Vieira. Meu nome é Marcos Soares. Há pouco tempo eu tive o prazer de conhecer o canal e assim colocar em prática as dicas que o Leandro passa. Realmente não tem nenhuma fórmula mágica. É você ir seguindo e aprendendo, se educando também financeiramente, porque nada é fácil. Aqui conquistas, antes eu tinha apenas esses dois cartões, né? E agora, graças a Deus, passei por aqui. Consegui a minha última conquista recente, que foi a conta Select do Nick, Mastercard Black e esses cartões. Recomendo muito, Leandro. Um grande abraço, muito obrigado por tudo aí. Sucesso, viu? Quanto tempo que a gente não fala do BS2, né? Mas existe, hein? Banco BS2 Digital tá com tudo aí nas redes sociais. O banco realmente vem evoluindo passo a passo. Cada momento tem novidade aí no BS2. Vamos conhecer um pouquinho o que tem de novo no aplicativo do BS2 Digital. Bem, a interface do aplicativo tá diferente, né? Aparecem novas opções de quando a gente gravou o vídeo falando do BS2. Você observa que aparece conta corrente, conta de investimento e conta internacional, que é este cartão aqui bonitão do BS2. É, BS2 Banco Débito, uma conta global, inclusive. Eu usei esse cartão fora do Brasil no vídeo que eu estive em Miami, né? Usei o cartão do BS2, tinha alguns dólares aqui, né? Caindo dólar, tava caindo dólares, e aí eu fui lá e passei o cartão do BS2 sem nenhum problema, já testado fora do Brasil, viu? Funcionou perfeitamente. E esse daqui é o cartão de crédito da conta, né? Então, no caso, ele é um cartão de débito, para você também poder usar junto à conta do BS2. E se aprovar o crédito, então você teria um cartão de crédito pela bandeira Visa Internacional, sem anuidade nenhuma, também pelo BS2. Bem, na primeira onda você está vendo aí Banco 218, que é a conta corrente, Banco 292, que é a conta de investimento, e a conta internacional, que é a conta global do BS2. De cara você já vê aí Pix, transações instantâneas a qualquer momento, chat do BS2, cartão BS2, comodidade e facilidade para seu dia a dia, gift card, que você pode comprar então aqui alguns gifts disponíveis nas lojas do BS2. Então tem aí as lojas parceiras como Spotify, Uber, Google Play, PSN Store, aí os cards que estão disponíveis também, né, para você junto à loja de gift cards do BS2. Recarga de celular, você também pode fazer aqui, câmbio, fazer compra de moeda, comprar papel e também verificar as taxas competitivas do câmbio do BS2. Vamos dar uma navegadinha também aqui no câmbio do BS2. Eu posso comprar papel e moeda, agendar compra, alerta de taxas, histórico de taxas de câmbio e minhas transações, tá? Então eu quero clicar aqui em comprar uma moeda, você pode comprar agora ou agendar. O que deseja fazer? Então vamos comprar agora. Então eu vou fazer uma simulação com vocês para a gente saber na data de hoje quanto está o dólar pelo BS2, tá? Então eu estaria cotando em algumas casas de câmbio e também estaria conferindo aqui no BS2 se valeria a pena ou não na data de hoje. O câmbio, a taxa de câmbio agora está R$5,44, vocês estão vendo aí. 100 dólares comprando aqui, eu pagaria no total R$586,38. Neste momento. E aí, para poder entregar a moeda para mim, eu pagaria uma taxa de delivery de R$40 para entregar até o dia 4/12 aqui na minha cidade, na minha região onde eu estou, tá bom? Na opção do cartão BS2, como eu não tenho cartão de crédito do BS2, eu não fui convidado pelo BS2, né? Então, eu tô chorando aqui porque o BS2 não me deu um cartão para me testar aqui, mas não tem problema, dá pra gente fazer uma simulação tranquilamente aqui. Você pode cartão físico, está ativado, alterar senha, solicitar nova via do cartão, cancelar o cartão, caso eu queira, e ver o cartão, no caso digital aqui, eu posso comprar online com o meu cartão também do BS2, tá? Então, o cartão online até bonito, né? Brilhoso. Podia até ser assim, né? Esse cartão nesse formato, muito bonitão mesmo.
esse modelo aqui que aparece no virtual. Clicando então em conta corrente, eu tenho as opções aí, extrato, pagar contas, transferir, Pix, cartões, depositar, meus boletos, tá? Recarga de celular, gift card, portabilidade de salário, meus agendamentos, converter moedas entre contas, câmbio e informe de rendimento. Eu acho muito limpo essa parte do aplicativo. O design dele é muito legal, né? Eu acho bem didático esse aplicativo aqui do BS2. E na parte de investimentos, você vai ver aí em destaque investir, minha carteira, você tem a opção aí de ordens de investimentos, rentabilidade da carteira, minhas consultas, extrato, perfil do investidor e transferir, tá? Então, no caso, se eu quiser fazer um investimento, eu clico então em investir, renda fixa, fundo, ações, tesouro direto. Vamos clicar em renda fixa, que é o primeiro botãozinho aqui, e aí aparece, né, Caruana Financeira, taxa de 8,15 ao ano, prazo 1.800 dias, entrada mínima de R$1.000, tá? CDB do BS2, 133% do CDI, 362 dias. No vencimento você resgata a partir de R$100 a entrada mínima. LCA BTG Pactual, 115 do CDI, 1.080 dias. No vencimento você resgata a aplicação mínima, R$10.000. E aí você vai navegando. Tem outras mais para que você conheça sobre os fundos aqui do BS2, tá ok? Clicando internacional, é a conta global. Então, você teria aí o debit card, que é o seu cartão. Aproveite o saldo em conta para solicitar o seu cartão debit card sem custo adicional, né? E se você quiser pedir o seu debit card, você precisa ter um saldo aqui disponível para poder comprar a moeda no cartão, né? Logicamente, tem que ter um saldo no cartão. O cartão chegar para você totalmente grátis, tá? O cartão não tem anuidade, nem tarifa, desde que você tenha saldo para poder pedir o cartão com a moeda já inclusa, tá? Transferir dados da sua conta, debit card, converter moedas, extratos e informe de rendimento. Clicando em extrato, vocês vão ver aí que eu tive, né, uso do cartão. Então, eu vou mostrar para vocês meu uso. Eu tinha R$93,93, compra com o cartão, no caso, 25,63 dólares, compra com o cartão 14,97 dólares, que foi quando eu usei o cartão do BS2. E quando eu adquiri esse cartão, eu coloquei 101,02 dólares para ter esse cartão. Então, quando eu peguei ele, eu coloquei a quantidade de dólares, 101,02. Foi a recarga que eu fiz nesse cartão para poder usar ele fora do Brasil. E no menu principal você vai ver Hub, Perfil, Conta Corrente, Conta de Investimento, Conta Internacional, Atendimento e sobre o aplicativo. Além disso, você tem o chat que você pode conversar com o pessoal do BS2 também. Telefone também atrás dos cartões, tá certo? Gente, o BS2 é uma conta totalmente grátis. Você não paga nada para fazer transferências. Você abre a conta, é totalmente grátis também. Ou seja, é uma conta completa. Tudo que eu falei tem no aplicativo do BS2. Além disso, você pode abrir sua conta PJ também e receber o cartão de débito da sua PJ na sua residência. Eu já recebi o meu. Logo mais teremos um vídeo mostrando a conta PJ do BS2 também, tá? Mas de antemão, fechamos 2020 com uma conta completa do Banco BS2, uma conta digital totalmente grátis. É uma conta de um banco inovador, como que vocês podem ver aqui. E quem não tem uma conta e quiser abrir uma conta no BS2 para experimentar, degustar a conta, não paga nada. Então, é uma conta totalmente grátis, não tem tarifa, né? Conta de investimento, conta corrente e conta global, que é este cartão que vocês estão vendo aqui. Conta global é este cartão, quando você coloca o dólar nele, né? Você vai pagar apenas as taxas do dia, né? Então, é um cartão de débito que reduziria uma taxa, por exemplo, de usar um cartão de crédito, com uma taxa Petex, por exemplo, de 6, 7%, né? Então você evitaria muitas coisas usando um cartão de débito com o seu dinheiro já na conta. É um cartão de débito, logicamente que é um cartão de débito de uma conta corrente, praticamente seria isso, tá? Só que dentro da conta global do BS2, tá ok? Gente, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso canal Contas Digitais. Hoje, o Banco BS2. Aqui no canal, cartões de crédito alta renda. Vamos para os abraços, então? Abraço de hoje vai para nossos amigos, a todos os inscritos do canal, aos membros, iniciante, pleno, amo, alta renda, sou Black Card Luxo. Aqui no canal, cartões de crédito alta renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.